Olá pessoal, tudo bem? Igor da Gincartos, um projeto aqui em rasca, em recirculação, nesse caso em alvenaria, tá? Alvenaria, tijolo, cimento, ferro, tá? Ou bloco, cimentício, tanto faz. E mostrando aqui um projeto de um cliente que ele precisa de uma expansão de uma piscicultura já existente em tanques escavados. Mas ele possui um espaço pequeno onde não dá para instalar um tanque que tenha a mesma produção. Por exemplo, neste processo, nós estamos falando de quatro tanques de 50 mil litros, certo? Então, digamos que sejam adensamentos de 40 quilos por metro cúbico, que é uma recomendação que a gente geralmente faz entre 30 e 40, vamos colocar 40, então nós vamos ter aí 2 toneladas por tanque, ou seja, 8 toneladas de peixe num espaço que nem tanque escavado ele não produziria uma tonelada, tá? Ele vai produzir em ciclo direto, sem reclassificação, porque como ele tem os tanques escavados, aquele peixe que ficar fora do padrão que ele necessita, ele vai terminar o peixe no tanque escavado. É uma opção, ele nos pediu assim e assim nós fizemos. Temos uma aquaponia, nós indicamos uma aquaponia, ensinamos, montamos lá duas bancadas apenas, mas a recomendação nossa é que é toda essa área aqui pode ser transformada em aquaponia, tá? E um sistema, tá? Em tanques cavados, em tanques elevados, em alvenaria, não é ferro-cimento e nem lona, é em tijolo mesmo, em bloco, né? Nós deixamos até representado aqui em bloco o sistema de aeração e recirculação. Sistema simples, não tão oneroso, mas com produção alta. Essa produção de 8 toneladas, pessoal, é uma produção para ciclo, ou seja, 7 em 7 meses. Não é uma produção que você vai colocar e vai tirar isso mensalmente. Neste espaço que ele nos deu, para essa produção tão alta, não caberia. Caberia aí um processo para uma tonelada, tá? Mas não era lucrativo para ele. Ele queria algo sazonal, até porque ele vende desta forma nos tanques escavados. Tá bom? Então, assim, é um projeto bem viável. É um projeto que, para quem quer consorciar o tanque escavado com um tanque em recirculação, é interessante. E outra, digo mais. Para quem está querendo iniciar, por exemplo, não precisa ser iniciado com tanques tão grandes, você pode colocar menos tanques aí, ou tanques menores, aí no caso o filtro fica menor, o custo energético também fica menor e você consegue tirar. Ele poderia, por exemplo, consorciar cada tanque de 2 em 2 meses, ou de 3 em 3 meses ele habitar cada tanque. Ele teria 4, 5 espécies ao ano, dependendo do período aí que ele teria, que ele escolheria de carência, ciclos de 7 ou 6 meses, caso da tilápia. Igor, eu não gosto de tilápia, minha região não vende tilápia. Posso criar o tambaqui aí? Pode, tá? E no caso do peixe redondo é o tambaqui, tambatinga, caranha, eu indico, tá? Você procurar ou o tambaqui da Embrapa, que é um tambaqui melhorado, tá bom? Não mudou gosto, tá? Só para apenas eles conseguiram fazer alguns cruzamentos genéticos entre tambaquis para que melhorassem o ganho de peso, para que você não tenha peixes aí com mais de 1 ano dentro do seu tanque. Para valor comercial, tambaqui ele começa a ter valor comercial a partir de 1 quilo, 1,2 kg, por aí, né? Ou se não, optar pela tambatinga.
que é outro cruzamento também de um outro projeto, esse é um projeto particular, tá? Mas que tem amplo divulgação aí já no Brasil, então eles já estão à venda na maioria das pisciculturas. Em Goiânia, na Sim Peixes, você encontra com frequência, tá bom? Que é uma piscicultura aqui que é referência aqui para nós em Goiânia. É a Tambatinga. Tambatinga tem um vídeo explicando, nós até iniciamos o processo, só que aí um produtor chegou até nós e comprou todos os juvenis que nós já tínhamos. Na época a gente estava precisando de dinheiro, a gente acabou vendendo os juvenis e encerramos o projeto. Vamos voltar esse projeto mais à frente, mas no momento a gente está mexendo mais a tilápia. Voltando, Tambatinga, Tambaqui com a Patinga. Tá? E aí você tem essa Tambatinga, né? É um peixe com crescimento acelerado, 8 a 9 meses ele atinge 1 quilo, então você teria ciclos aí, por exemplo, em 4 tanques, você conseguiria fazer mais ciclos ao ano do que o tambaqui, que seria anual. Tá bom? E qual o adensamento no caso do peixe redondo? O peixe redondo, entre 25 e 28 peixes por metro cúbico. Nossa, Igor, é menos? Sim. Nós trabalhamos com menos, um pouquinho mais da metade. Porque ele necessita de espaço. Mais do que isso, ele vai crescer até seus 5, 6 meses. E aí vai chamar o que nós chamamos de encroar. Quer dizer, o peixe vai ficar pequeno, vai continuar comendo normalmente, você vai dar a ração, mas na biometria você vai ter a surpresa desagradável. Biometria, para quem não sabe, é o peso que você faz a coleta de alguns peixes do tanque, mês a mês, e pesa esses peixes, divide pela quantidade de peixes que você pegou, devolve o peixe para o tanque, você não tem necessidade de matar ele, e aí você tem o peso médio do seu tanque. Por exemplo, pego 5 tambaquis, peso, os tambaquis deram 4 quilos, os 5, certo? Então eu pego 4 quilos, divido por 5. Então 4, aí eu vou dividir por 5, vai dar o peso médio de cada peixe que eu peguei. E nisso você extrapola isso para o tanque. Lógico, lá dentro pode ter algum peixe que vai estar aí com, por exemplo, no nosso caso é 800 gramas, né? Vai ter algum peixe que vai estar maior do que 800 gramas, com certeza. Vai estar com 1,1 kg, mas é um ou outro. A média vai ser isso, tá ok? Então, assim, posso criar pintado? Pode também. Aí a gente tem que estudar um outro modelo de adensamento aqui por causa dos aeradores, tá bom? Mas dá para se criar também o bagre, o pintado, qualquer um outro. Então, o projeto vai ficar disponível para quem tiver interesse. Quem quiser montar um projeto específico para vocês, a gente tem também a condição de montar um projeto só para vocês, tá bom? Então aqui é um projeto com aquaponia e recirculação. Fiquem com Deus. Deus abençoe vocês.